Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Boa noite, iniciamos a oração do nosso terço. Meditaremos hoje os mistérios dolorosos da paixão do Senhor. Rezaremos com a comunidade de Cambridge. E neste dia em que celebramos um santo que não se perdeu o seu nome, e se os cristãos lhe chamaram São Segundo de Asti, no norte da Itália, um soldado, um militar e mártir que se converteu a Jesus Cristo pelo testemunho dos mártires que estavam na prisão e com quem ele muito falava. E acabando por ser ele próprio mártir e marcando com o seu testemunho todo o norte de Itália, Suíça, etc., no final do século I. No início do século II. Vamos hoje contemplar os mistérios dolorosos. E no primeiro mistério contemplemos a agonia e a oração de Jesus no Horto das Oliveiras. Jesus retirou-se para orar antes de ser preso. Uma angústia mortal o invadiu ao pensar no que iria sofrer para redimir o género humano do pecado. Entrando em agonia, orava sem cessar. E o seu suor foi com gotas de sangue que caíam sobre a terra. Cristo ensinou-nos a orar constantemente por nossas necessidades. E disto nos deixou um magnífico exemplo neste momento difícil. E vamos rezar com a comunidade de Cambridge e no primeiro mistério com a nossa irmã Natália Souza. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado. Rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Rogai por nós. Glorioso São José. Rogai por nós. Boa noite, Senhor Padre, e obrigada. Obrigado, nós. Muito obrigado. Boa noite. Boa noite. No segundo mistério, rezemos por todas as pessoas que foram batizadas neste dia e na nossa comunidade, Our Lady Fátima Church em Kingston, Ontário, Canadá, foi batizado neste dia 29 de março, Andreu Filipe da Silva Vidinha, Jéssica Viveiros Correia, Raquel Irene Almeida Campbell. Rezamos por ela, por todos, portanto, estes da nossa comunidade em Kingston e todos aqueles que foram batizados em todas as comunidades, de modo especial as comunidades portuguesas. No segundo mistério doloroso, contemplemos a flagelação de Jesus. Traído e abandonado, Jesus foi conduzido perante os sumos sacerdotes que o entregaram a Pôncio Pilatos, governador romano da Judeia. Apesar de convencido da inocência de Cristo e de a ter proclamado, cedeu Pilatos por cobardia à pressão da turma enfurecida ao ódio dos sacerdotes judeus, fazendo prevalecer o seu mesquinho cálculo político sobre as suas funções sagradas de magistrado. E vamos rezar no segundo com a nossa irmã Maria Mancebo, também da comunidade de Cambridge. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado. Rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Rogai por nós. Glorioso São José. Rogai por nós. Boa noite, Senhor Padre, e obrigada. Muito obrigado, boa noite. Boa noite. No terceiro mistério, agradecemos e apresentamos ao Senhor e à Nossa Senhora as mensagens que nos enviaram para a nossa página. A nossa irmã Maria Dutra, querido Senhor Santo Cristo, protegei as nossas ilhas dos Açores que estão a ser atingidas por sismos. Tende compaixão, Senhor, pela paz de todos os que sofrem inocentes, que haja amor para todos. A nossa irmã Joana Couto, Nossa Senhora de Fátima, socorra o mundo inteiro, principalmente os que estão enfrentando a guerra. Amém. Nossa irmã Maria Medeiros, acompanhando o terço, rezo pela paz no mundo, a compreensão do mundo. Senhor Santo Cristo e Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Amém. Também a nossa irmã Aurora Fernando Moura, que está connosco, todos muito obrigado pelas mensagens. A Eduarda Pimentel, pedimos pela paz do mundo e conversão dos pecadores. Muito obrigado por estas mensagens e pelas intenções que nos apresentam. No terceiro mistério doloroso, contemplemos a coroação de espinhos. Após o tormento brutal dos açoites, novos tormentos aguardavam o seu divino corpo. Então os soldados do governador levaram Jesus ao pretório, reuniram toda a guarda em sua volta, despojaram das suas vestes, revestiram-no com um manto de púrpura, fizeram uma coroa de espinhos que lhe puseram na cabeça e uma cana na sua mão direita. Nestas condições tão próprias a suscitar a compaixão de quem quer que o visse, tornou Pilatos a apresentá-lo à plebe excitada, dizendo: Ex o homem, eis o homem. E vamos rezar o terceiro mistério com a nossa irmã Joana Couto, também da comunidade de Cambridge. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida, sem pecado. Rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Rogai por nós. Boa noite, Sr. Padre. Muito obrigada. Obrigado, nós. Muito boa noite. Obrigado. Boa noite. Obrigado. Obrigada. No quarto mistério doloroso, contemplemos Jesus carregando a cruz no caminho do Calvário. Cada passo renovava a agonia do Senhor enquanto a pesada cruz esmagava o seu ombro. Quando o conduziam, requisitaram um certo Simão de Cirene,
que vinha do campo e obrigaram-no a carregar a cruz atrás de Jesus. Acompanhava a grande multidão de povo e de mulheres que se lamentavam e choravam-no. E vamos rezar o quarto mistério com a nossa irmã Estefânia Silva, também da comunidade de Cambridge. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Boa noite, Sr. Padre. Muito obrigada. Obrigado, boa noite. Nós. E boa obrigado noite. Nós. Obrigado, boa noite. Okay, obrigado. No quinto mistério doloroso, rezemos pelas almas do purgatório e, de modo especial, pelas nossas obrigações. Familiares e amigos foram passando pela nossa vida e que ainda precisam da nossa oração. Olhemos para todos e rezemos por todos nesta noite. E vamos contemplar no quinto mistério doloroso a crucifixão e a morte de Jesus. Depois de 3 horas de dolorosa agonia sobre a cruz, o Espírito separou-se da carne. O preço da nossa redenção estava pago.
Vieram, pois, os soldados e quebraram as pernas do primeiro em seguida do outro, que haviam sido crucificados com ele. Mas ao chegarem a Jesus, vendo-o já morto, não lhe quebraram as pernas. Mas um dos soldados abriu-lhe o lado com a lança e no mesmo instante saiu sangue e água. O plano da redenção estava terminado quanto à parte de Jesus. Agora compete a nós fazermos a nossa parte. E vamos rezar o quinto mistério com a nossa irmã Eduarda Pimentel, também da comunidade de Cambridge. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. Boa noite, Senhor Padre. Muito obrigada. Obrigado nós. Muito boa noite. Obrigado. Boa noite. Obrigado. As três Ave Marias que apresentamos a Nossa Senhora nesta noite, no dia de São Segundo de Asti, um soldado mártir do norte, onde hoje é a Itália, do século, início do século II, final do século I, início do século II, que teve contacto com Cristo através dos mártires que estavam a preparar, ou que estavam na prisão,
aguardar o tempo para serem martirizados. E ele, como militar, conversava com eles. Foi assim que conheceu Jesus Cristo e ele próprio se veio a tornar mártir. E os cristãos colocaram-lhe este nome segundo, diasti, que significa, como nos Evangelhos, nós dizemos, Evangelho Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João, São Mateus, São Marcos, São Lucas. Portanto, os cristãos, ao colocarem-lhe este nome, querem dizer que ele pautou a sua vida anunciando a doutrina de Jesus Cristo, mas era fiel, era o segundo a seguir depois de Cristo, segundo Jesus Cristo, segundo a palavra, a fidelidade a Jesus Cristo. E este é o significado do seu nome, que se perdeu, o seu nome verdadeiro perdeu-se. A sua vida era segundo daquilo que Cristo queria. Este testemunho que os cristãos deixaram ao longo dos séculos, ao longo da história da Igreja. Vamos então rezar pelas intenções do Santo Padre e rezar pela Igreja que está espalhada por todo o mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. São Segundo de Asti, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. São Segundo de Asti, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. São Segundo de Asti, rogai por nós. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos, degradados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrai Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Agradecemos a todos aqueles que participaram deste terço, a quem foi batizado neste dia na nossa comunidade, em todas as comunidades, Tomás José Medeiros. Andreu Filipe, perdão, Andreu Filipe da Silva Vidinha, Jéssica Viveiros Correia e Raquel Irene Almeida Campelo. Agradecemos a todos os que participaram deste terço da comunidade, participaram mais diretamente da comunidade de Cambridge, no primeiro Mistério Natália Souza, no segundo Maria Mancebo, no terceiro Joana Couto, no quarto Estefânia Silva e no quinto Eduarda Pimentel. Nós colocamos aí no ecrã o cartaz do take-out que vai haver no dia 10, dia de Ramos, e no dia que, domingo, no dia que faremos a nossa romaria, que este ano vai ser muito diferente. Será que as orações na igreja, depois iremos ao cemitério e teremos a missa ao meio-dia, um quarto, e seguida de almoço. Eu coloquei aí os números de telefone, até porque teremos o take-out com aquilo que estamos a ver, e eu já sei que algumas pessoas vêm de fora. Se estiverem interessadas em algo, portanto, podem contactar um desses números de telefone que estão aí, e também os romeiros para o almoço. Nós gostaríamos de saber o número de pessoas para preparar um almoço. Portanto, e depois daremos mais pormenores sobre o dia dos romeiros, que é algo de extraordinário, muito importante, e que será este
pela primeira vez na nossa comunidade ao domingo, e será só a oração na igreja, ida ao cemitério, vinda e oração quando chegarmos à Capela da Assunção de Cristo, e depois a missa e uma pequena procissão do Santíssimo Sacramento dentro da igreja, como vemos fazendo, e depois terminaremos com o almoço. Uma coisa muito simples, mas agradecemos o contacto, que faça o contacto com a nossa comunidade, e para celebrarmos este dia de Dia de Ramos, acompanhamos Jesus com a nossa fé, com o nosso entusiasmo e com a nossa esperança, com a nossa alegria de viver, de nos encontrarmos, porque este ano já temos a liberdade de estarmos juntos, depois de vivermos 2 anos muito difíceis para todos nós. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoa-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe, e que o anjo da guarda nos proteja e nos defenda de todo o mal e de todas as dificuldades da nossa vida.